e parte di having e parte di $20 non si vinta del dialogo culture se non concernita a me e sicuro e tarea di ata tappa indica così e co che ta bainifica cubo turismo ta bai baja do si baiega un punto sicuro e sa che ta bira un e ta bira foi balance e la bira te e se ta analisi se non co ata ta hasi a ora che non sta sendo non di nuovo basicamente posso ora che condizionan a cambia però de un caso se non e ata ta hasi analisi non sta non molto tecnico per non sta coi di differente mercato che okay, Kikota è lo che è turista di mercato e ta bypassa denge economicamente pues Kikota grado di inflazione na merca pa un americano por ejemplo pues quanto meno placa e ta bai ting teoreticamente Kikota è costo non cota bai subi aqui na Aruba non sta pone e ori e $20 aqui cerca non sta pone otro costo na cerca anto non sta bai e ori calcula con esa che lo vai baja e quantità di visitanti fuori di cada mercato. E non c'è una forza come Aruba con la nostra straccia mas a hobby mes. È incredibile quanto i visitanti non sono disposti a seguire paga per una vacazione in Aruba. E se in maniera mi avvisava ora, il 37% è di subita è storico. È hobby, hobby alto. Yeah. Tem espaço para seguir expandir, pois pensei nós tínhamos como meta também para subir e tourism receipts em ano que com 6%, riba ano passado. Pois tínhamos espaço aí, que tínhamos que vai mão de mão com melhoração e dona e produto com tanta espera. E esse aqui mesmo que vou tínhamos que vai seguir upgrade para o produto, sim. Riba diferente nível. E parte di comita bisa con espacio che men ok un halfing teoreticamente lo por e unico cosco e unico cos e unico cos e dinamita bin e unico cosco ta un reto ta cu e turista ki ta bai hayeta pagé prome che visita Aruba pues e lo che ta visionata che sa che ta bai riba e ora bo viene bo aspecto nan immigration bo tinku ha se pago ki pa bo hai ora bo ok pa drenta Aruba anto e sita in verdad combo ta bai explica ye turista ta demanda e ora ta me di kiersa kierting e trasparenza e nan ye se hopi biaha nos tin falta aqui na Aruba de tin e transparência completa, pois não nota compreender tudo e fiz, etc, etc. Pois esse tá aqui da roupa importante. E nos avisa também se que nos tem que ter na conta que tem roupa que tem repetir. Pois vou bem, vou pagar $20, por exemplo, em caso aqui na Februari, vou bem back na Juni, e tá necessário para vou pagar $20 para ver se ou não. Nós temos que ter em conta que diferentes casos não que você quer uma exoneração não também. Por exemplo, muitos não. Tem roupa ainda também com a família. $20 para uma família de 5 está $100. Yeah. Então, é mais confrontante. Agora, você tem que pagar na plataforma e não. Na lugar de se você arrancar, por exemplo, tem outro. Como é que é? Bahia, Bobel, até Fifi. Pois, isso aqui é um reto. Isso aqui é um reto, mas até... Como nossa responsabilidade também, nós temos que nossa que nós queremos para seguro, nós seguimos a roupa de cerca que estamos trabalhando em aqui, mas no final do dia, e também anda para nos desk. Nós 5 horas para o turista está bom comunicar e informar, e o turista está informando a tempo, e o processo está roupa claro, tudo é regra, tudo é bambisa, pergunta não é importante definir e contestar, e nós mesmos como Aruba temos que contestar a coisa aqui.